Fala galera, tudo bem? Eu tô aqui pra trollar minha amiga. Eu vou aqui no WhatsApp. Galera, olha aqui, galera. Vamos ver, galera. Vamos ver, galera. Oi. Galera, vamos ver se ela vai responder. Vamos ver. Ó, galera, o vídeo aqui, ó. Oi. Aí eu vou dizer. Eu não vou. Calma aí. Preciso. Nossa, galera. Eu não. Gente, meu celular é muito besta. Eu não vou mais ser sua amiga. A gente precisa. A gente precisa se afastar, senão vai rolar briga, tá? Eu, você e a Giovana, nós três. Ah, não. Nossa, galera. Eu vou, gente. Eu vou muito trollar ela, velho. Galera, eu vou ver aqui o grupo da minha família. Ai, galera, todo mundo postando meu canal aqui. Minha irmã, galera, que lindo. Vamos voltar aqui. Ai, galera. Nossa. Opa. Tchau. Vou ter que ficar longe de você. Gente, ela me ajuda em tudo. Tipo, um coração quebrado, tipo, que a nossa amizade já acabou. Bom, galera, esse foi o vídeo. Na hora que ela responder, né? Eu falo com vocês, tá, galera? Eu falo com vocês, tá? Tchau!
Oh, oh, oh.